que não usa nem o aparador de barbotina, né? Não precisa, né? Não escorre? É? E aí, Helena, gostou? Hã? Legal, né? Puxa pra fora é pratinho. Tão fácil, né? É fácil. Puxou pra fora é pratinho. Até ela achou fácil. Pegou as 150 estacas, tem dois meses e meio e não secou nenhuma. É pra mim, empresa, milagre. Não sei o que aconteceu, porque olha.
o Zona tá dando certo. Qual que é o nome isso aí? É o leve e ácido, tá? Essa planta aqui tá só na terra. Já não é o substrato ideal pra ela. A acidez aí nesse caso é dada pelo... pela casca de pinos. Eu ando pesquisando bastante os sites japoneses. E assim, a tradução do Google Tradutor é horrível, né? Mas eu vi uns casos lá que eles estão usando vinagre. É, eu já ouvi falar disso. Dilui. Dilui na água. Mas nem precisa ser vinagre, pode ser aquele negócio que tem um negocinho de aquário. De casca de pinos. Onde você pegou esse substrato de banana? Esse substrato o Inar tá vendendo ali. Mas aí você pode fazer na sua casa também. Faz a caqueira, igual do vídeo. O que deve ter de gente me xingando quando faz aquela caqueira. Aqui na hora que vocês vão tirar a terra do nevar, tem que tomar cuidado, porque a azaleia tem uma casca fininha. Então, dependendo do machucado que você faz, tem uma cicatriz horrível. É lilás a flor dela, um pouquinho no vaso azul. E até essa planta eu não acreditava em olho grande e a internet. A minha irmã testemunha, nunca tinha sido atacado por formiga cortadeira lá, em 4 anos de viveiro. E depois que eu publiquei o vídeo, no dia seguinte, as formigas entraram no viveiro e foram na azaleia. Detonaram, por isso que eu não trouxeava pra cá. Eles deram no vídeo e foram tudo pra lá. Vem cá. Acho que não faz diferença. O importante é ter telinha. É menos telinha do que se deu, hein? Se não deixar dela, vai começar a cair terra. Né? Danilo, se ela sabe. Como eu não tenho empréstimo. Nesse caso não se tira, por exemplo, toda a terra dessa raiz? Nesse caso aqui a gente vai tirar. Quando você tira ela do chão, não é aconselhável. É bom deixar sempre no torrão. O problema dessa terra original, ela é dura, compactada. Isso inibe o cimento dessa raiz, isso fica bem. E como é substrato legal, ele fica com tudo. Deus, vai aumentando o número do povo, isso não é legal. Isso é legal, é. Não pode lavar à vontade, viu? A isso pode lavar. Já tem a mangueira. Só não no caso dos juízes. É só jogar o meu VAP na casa, pra deixar aí. Dinheiro, se você quiser. O transplante geralmente não demora tanto, porque são mais raízes capilares, então fica bem mais fácil depois de um segundo. Faz uma melequeira, prefiro tirar assim.
achei muito produtivo, conheci muita gente que só conhecia de nome do fórum, e é bom a gente pôr uma cara na pessoa, e gostei muito, foi muito, muito produtivo. Mesmo do caralho. Show de bola, muito bom. Muito bom, muito bom. Muito bom. Excelente, beijão no próximo. Oi. Fala o cachorro mesmo. Ah, que cachorro. Ah, gente. Não, eu adorei o curso, eu achei que foi assim, muito mais do que a gente esperava, né? A gente veio com uma expectativa e foi bem além, deu pra subir muita coisa. Os professores eram bem atenciosos, bem muito competentes, né? Que também faz com que o nosso aprendizado seja muito mais fácil. No próximo, com certeza, estaremos aí. Também gostei do curso, está aprovado, organização nota 10, pessoas que apresentaram nota 1000, aprendizado muito bom para quem era nossa que nem eu, principalmente. No próximo, estamos aí. A galera muito gente fina, quem não veio, infelizmente, perdeu. Só no próximo. Fantástico, não tem o que falar. Quem não veio, perdeu. Tem que vir no próximo, com certeza. Obrigado. Muito edificante, muito bom. Muito positivo, eu achei maravilhoso. Fantástico o evento, deu pra aprender bastante coisa aqui. União, amizade, vontade. É nóis.